Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa conosco, professora Márcia Ramos e a minha parceira, Alessandra Gomes. Exatamente. Tudo bem, Alessandra? Tudo bem, Márcia. Vamos para mais um encontro, né, com os nossos queridos estudantes, os nossos professores, nossos parceiros aí de jornada. Exatamente. Ó, a gente fala língua portuguesa, mas só que hoje é literatura. Vamos dar sequência às escolas literárias, né? Dando continuidade, né? Hoje, com a literatura portuguesa, Arcadismo em Portugal, viu só? Então, vamos que vamos para a nossa árvore do conhecimento, com a temática da aula. Então, aula 66.1, falando literatura Arcadismo em Portugal. Olha a nossa imagem aí. Vocês já conhecem um pouquinho sobre a literatura, já demos algumas pinceladas para vocês, algumas características. E aqui, o que, que nós temos aqui nessa imagem, o que, que dá para a gente perceber e extrair de conteúdo? Exato. Né? A gente consegue, né, Márcia? A gente consegue perceber que que está acontecendo? É urbano? É rural? Esse é o macete para vocês. Exato. Quando falar de arcadismo, esta imagem de estudo. Olha só, aqui, essa imagem está onde? Onde acontece esse espaço? Como a professora Alessandra falou, ó, na zona do campo, né? Rural. Aqui no Arcadismo, os escritores vão se identificar como pastores. É, ele é o pastor. Ele que vai cuidar do seu rebanho, ele que vai se deleitar na escrita, no seu poema, junto com a sua amada. Aqui você vê dois casais, percebe aí? E eles estão livremente, estão na tranquilidade, diferente do que acontecia lá no Barroco. E sempre você vai fazer essa comparação. Até para saber diferenciar uma escola da outra, né? Então, pensou em arcadismo, pensou em natureza. Natureza traz o quê? A tranquilidade, paz. A simplicidade, paz, equilíbrio. Ou seja, eu quero mais é viver a vida, mas na tranquilidade, na simplicidade. O arcadismo em Portugal. Então vejam, teve início em 1756 com a fundação da Arcádia Lusitana na capital do país, Lisboa. Então o primeiro marco aí... Vocês já observem. Posterior ao movimento artístico do Barroco, o arcadismo português foi inspirado na Arcádia italiana, fundada em 1690. Então é importante vocês já identificarem quais foram as marcas do Barroco. E aí você tem sempre em mente que era cores fortes, aquela questão do homem... Da oposição, do teocentrismo, conflito. E aí você deixa o Barroco de lado... E aí vem para o arcadismo em Portugal, que já é uma outra situação. O homem foge da cidade, vai para o campo, quer a natureza. Então, tudo gira em torno da natureza, da vida mais tranquila, tá? O arcadismo português terminou em 1825, com a publicação do poema Camões, de Almeida Garré, o qual inaugura uma nova fase, né, que é outra escola literária, que é o romantismo. O maior destaque na produção de Arcade portuguesa foram os poemas, sendo Bocage um dos maiores representantes. Então, aqui, ó, o Camões, vocês vão lembrar, né? Uma das principais bandeiras do arcadismo era o combate... A mentalidade religiosa que ganhou espaço com o Barroco. Lembram que nós falamos muito sobre a questão religiosa no Barroco? Aqui vem, então, para combater. Os artistas que se inspiravam no racionalismo e no equilíbrio do classicismo do século XVI. E é esse período no qual o Renascimento se arraigava na Europa. Então, olha aqui a imagem aí mostrando, falando sobre a questão do equilíbrio. Havia equilíbrio no Barroco? Ou eram dúvidas... Dúvidas religiosas, dúvidas em relação a tudo, né? Né? Os conflitos. O contexto histórico, né? Em pleno século XVIII, os ideais iluministas surgem
a Escola Literária Arcade. O século das luzes, como é chamado, foi marcado por um avanço em desenvolvimento tecnológico, científico, social, o qual influenciou profundamente a cultura europeia. O país passava por uma fase de transformações, reestruturação econômica, política e social, e as reformas, né, no campo educacional. Aqui, só um pouquinho. Vamos ver se está aqui. Vamos lá, bem só para você. Pronto, aqui as reformas no campo educacional. Foi. É, porque só não ficou na escola, assim, religiosa. Teve escolas privadas, né? Foram surgindo, né? Outras instituições. Então, as características. Aqui o que vai diferenciar, sempre uma escola da outra, você vai observar pelas características. Aqui nós temos a objetividade, o racionalismo. Linguagem simples. O bucolismo. O que era o bucolismo, pessoal? Marca aí, aquela vida mais simples, é uma vida no campo. Então, bucolismo, vida no campo. E o pastoralismo. Simplicidade, exaltação da natureza. Começou a valorização da natureza. Isso, né? Sempre marcado aqui. A crítica à burguesia e aos centros urbanos. Então, eles não queriam saber daqui. Tá? E o uso de pseudônimos. O que, que é isso? Eles se identificavam, né, com outro nome. Fazia poesia, mas colocava um outro nome, né? Vamos dizer, um apelido. Isso, você tem aí seu nome, João. Ah, mas eu tenho um nome, professora, que todos me conhecem. Dão. Pronto, Dão. Então, qual é o pseudônimo do João? Dão. Dão. Acabou, tá explicado aí o pseudônimo. E aqui, umas características, que também, quando você ouvir, você vai lembrar do arcadismo, ou fugere urbem, que quer dizer o quê? Fuga da cidade. Fuga da cidade, locus amoenus, lugar mais... ameno, né? Mais tranquilo. Aurea meudictas, é equilíbrio do outro. Inutilia truncatus, que é cortar o que é inútil. E esse aqui, acho que vocês já ouviram em algum lugar, alguma frase, está sempre sendo utilizado, que é o carpe diem, que é aproveite o quê? O momento, o dia. Olha só, já que os autores, né, eles procuravam se identificar como pastores, qual é o melhor local para se identificar, para ficar completo como pastor? A natureza. Então, aqui, ó, nada melhor do que mostrar esse ambiente aqui para vocês. Vocês sempre vão lembrar. A natureza. Carpe diem, o arcadismo. E aí, nós vamos, então, passo a passo, lá nas observações. Inutilia truncatus, né? Significa cortar o inútil. Havia uma preocupação em romper com os exageros e rebuscamentos do barroco. Lembra que nós falamos para vocês sobre a questão do barroco, que tudo era muito exagerado, né? Então, aqui, corta, elimina. Vamos ficar com o que é básico. Vamos ser mais objetivos e claros. Olha aqui ao lado na imagem. Olha a simplicidade aqui, ó. Vamos sair do movimento, da agitação e vamos para o campo. Ó, a simplicidade de um pastor. Então, a áurea mediocritas, né? Mediocridade, áurea, que se referia a uma vida medíocre, né? Materialmente, mas rica em realizações espirituais. Por espirituais não se deve entender religião, mas a era em busca, uma busca de plenitude do sujeito por meio de um estilo de vida campestre. Pronto, então esse é o segundo ponto. E aí nós temos o que mais? Nós temos aqui o terceiro, que vai falar sobre o carpe diem, que esse é o mais conhecido, né? Aproveite o dia, aproveite a vida, cujo significado filosófico decorre da sensação da efemeridade da vida. Vocês sabem o que é efemeridade? Que é muito rápido, é breve, passa muito rápido. E da preocupação em vivenciar o momento presente. Então, a ideia... e a sugestão é que você apresente, que você aproveite o seu momento. Não deixe para depois, para uma outra situação, aquilo que você pode aproveitar com muita dedicação hoje. Então, muitos até hoje utilizam o carpe diem. Exatamente. Você aprecia a natureza, sinta o apuro, entendeu?
Olha só, quando você tem um contato com a natureza, automaticamente, ó, você vai para uma área de campo bem arborizada. O que tem lá? Aquele que te traz relaxamento. Então, os cantos, os sons da natureza, né? O do riacho, né? Da água, de uma cachoeira, os passarinhos cantando, o vento batendo na folha, isso tudo, né? Para você ter um bom relaxamento, nada melhor que a natureza. Então, esse período, os autores faziam as suas produções, ó, observando sempre a natureza. O bucolismo. O pastoralismo é o fugir urbano, é fugir da cidade, que enfatizavam a supervalorização do cotidiano em meio à natureza e os animais, como ainda há pouco havia comentado. A idealização da mulher, pessoal, e a frequência do retrato de situações em que o pastor, esta palavra aqui, vocês irão identificar sempre no arcadismo, que o pastor é abandonado pela mulher amada e se mostra triste e queixoso. Então, olha aí a característica. Como que a mulher é vista? Tá? Porque nós teremos outras escolas que vocês vão observar o papel da mulher. Então, aqui, a mulher idealizada é frequência retrato de situações em que sempre o pastor, certo? Ele é abandonado por ela. E aí ele sempre vai aparecer triste, reclamando da vida, do amor e assim por diante. No fragmento do poema abaixo, escrito por Tomás Antônio Gonzaga, o eu lírico demonstra algumas dessas características árcades. Há um nítido apreço pela simplicidade da vida. Campestre é a representação da busca do pastor por sua mulher amada. Então, aqui o famoso, né? Disseu de Marília, Marília de Disseu. Então, eu, Marília, não sou algum vaqueiro que viva de guardar alheio gado, de tosco trato, depressões, grosseiro, dos frios gelos e dos sóis queimados. Então, aqui nesse trechinho, você já vai perceber nessa questão, né? Falando da questão de gado, do vaqueiro, né? Essa substituição. Olha aí, a mulher amada. E normalmente a mulher que deixava o pastor, né? Exato. Olha aí, vejam bem a imagem da mulher dentro do arcadismo. O arcadismo, sedicentismo ou neoclassicismo é uma escola literária, primeiro ano, empenhada em apresentar um estilo de vida simples e bucólica, longe dos centros urbanos. Então, essa sempre vai ser a principal característica do arcadismo, tá? É um estilo de vida mais simples e bucólico, e aí bucólico, entenda-se, a vida no campo, aquela vida mais em meio à natureza, longe daquela confusão da cidade, certo? E vamos que vamos. Quais são os autores, quais as obras, né, que se destacaram nesse período? Nós temos aqui, né, os principais autores do arcadismo português. Primeiro, Manuel Maria Barbosa do Bocage, né, de 1765 a 1805. Temos também Morte de Dom Inês de Castro, né, Elegia, Idílio Marítimo. Essa é a obra. Antônio Diniz da Cruz e Silva, de 1731 a 1799. O Risope, Odes Pindáricas e Degolação do Batista. E Pedro Antônio Correia Garção, né, de 1724 a 1772, obras poéticas, né, Teatro Novo e Assembleia ou Partida. E aí, falando sobre os autores e as suas obras. Então, aqui, Manuel Maria Barbosa do Bocage. Então, um pouquinho sobre ele, para vocês conhecerem aqui. Ele nasceu em 15 de setembro, no ano de 1765, em Setubal, Vila Portuguesa. Mais tarde, em 1781, ele ingressou na carreira militar, mas desertou em 1789. Então, são datas, não para vocês memorizarem, mas para vocês terem uma noção do que ia acontecendo em relação aos autores, certo?
Ele passou, então, a se dedicar à escrita, olha aí, à escrita literária e às traduções. Contudo, seu estilo de vida boêmio... O que é esse estilo de vida boêmio? Vocês sabem? Ele gostava de curtir a noite. Isso, então vivia na noite, né? Aquela vida mais noturna. E sua escrita satírica, vocês também já lembram? Já é familiar o termo satírico? Tirava graça, né? Vou usar um termo assim, tirava onda, né? Com as situações, com o outro. Fizeram com que ele sofresse perseguição política e religiosa, tá? O poeta, que morreu em 21 de dezembro de 1805, em Lisboa, produziu textos com características árcades, que é atual, e as românticas, que nós ainda veremos. Então, tudo isso aqui sobre Manuel Maria Barbosa do Bocage. Agora aqui o poema, né, de Bocage. A frouxidão no amor é uma ofensa. A frouxidão no amor é uma ofensa. Ofensa que se eleva a grau supremo. Paixão que requer paixão. Fervor extremo. Com um extremo e fervor se recompensa. Vê qual sou, vê qual és. Vê que diferença. Eu descoro, eu praguejo, eu ardo, eu gemo. Eu choro, eu desespero, eu clamo, eu tremo. Em sombra a razão se me condensa. Então aqui você já consegue perceber que essa uma das características que vocês vão encontrar lá quando chegar no romantismo, né? Que ele também está sofrendo por amor. Por quem? Esse amor de uma mulher que abandonou, que ele está distante, que não está perto. Beleza? Então, aqui na voz do eu lírico, você já vai identificando essa questão, né, do sofrimento. Ele, a subjetividade do poema, né? Eu o quê? Eu descoro, eu praguejo, eu ardo, eu gemo. Olha só, é muita dor quando ele fala eu gemo, eu ardo. Então, que aquela dor, aquela paixão, que aquele momento que ele está se sentindo, está doendo demais, que às vezes ele não tem nem força para aguentar. Aí ele começa o quê? Ele começa a chorar, fica em desespero, ele clama pela mulher amada, mas a distância o separa, né? Então, a frouxidão, ó, no amor é uma ofensa. Eu vou dizer, ah, você é um frouxo, aí você já vai, ah, você é um frouxo, você não tem coragem. Aí você já vai analisando aí, quem mais que a gente pode tirar desse poema aqui? Exatamente. Tá certo? Quando você fala que a mulher, ela é reconhecida como alguém que abandona sempre o pastor, aí você vai encontrando alguém que é abandonado ou alguém que não fosse abandonado não teria essas características, não é verdade? E aí ele fala aí de choro, desespero, tremor... Aquele exagero, né? Mas, enfim, é exagerado. Vamos lá. Então, vamos que vamos. Agora, Antônio Diniz da Cruz e Silva, né? Nasceu em Lisboa em 1731. Filho de uma modesta família lisboeta, cujo pai emigrou para o Brasil. Pouco antes do seu nascimento, deixando a educação dos filhos a cuidado de sua esposa. Foi um fiel seguidor dos princípios estéticos, preconizado pelo neoclassicismo, né? Nomeadamente o francês, só em raros momentos libertou a sua poesia dos convencionalismos arcádicos. Né? Então aqui a imagem, sempre voltando para você não esquecer, falou de arcadismo, vai lembrar sempre da simplicidade, vai lembrar... da questão do equilíbrio, tá certo? Você vai lembrar dos animais, da natureza. Então, essa é a imagem de estudo. Mas será, né? Que vai cuidar de quem? Quem vai cuidar de quem? Das ovelhas. Que são essas ovelhas, da ovelha? Quem é esse pastor? É um homem apaixonado, né? Que ele se sente melhor, né? Para escrever... no campo. Ele quer a tranquilidade.
Então, aqui nós temos, né, a poesia de Antônio Diniz da Silva. Que aziago que foi, que dia infausto. Então, vamos observar aqui para ver o que é que vocês identificam durante a leitura. Que aziago que foi, que dia infausto, aquele em que vi tua formosura, em que cheio de amor e de ternura, esta alma te ofertei em holocausto. Teus olhos me fizeram ter por fausto, teus belos olhos cheios de doçura, mas logo me fez ver minha loucura, teu peito de rigores nunca exausto. Ai, quão mesquinho é, quão desgraçado, aquele que como as mostras vão se engana, de um angélico rosto sossegado. Pois mil vezes encobre a vista humana, qual áspide cruel florido prado, um coração, uma alma desumana. Então, olha só, aí também já outro sofrimento, né? Tudo carregado de sofrimento no arcadismo. Exato. Vamos lá, né? O que mais nós temos aí? Olha, mais da, um. Diz ali, ó. Teus belos olhos cheios de doçura, ó. Poxa, tão meiga, cheio de doçura, aqui. Mas, poxa, tá me fazendo sofrer. Olha aqui, me fazendo ver minha loucura. Exato. Né? Então era algo assim, avassalador mesmo. O que mais que nós temos? Pedro Antônio Corrêa Garção. Ó, Lisboa, né, dia 29 de abril de 1727. É Lisboa, 10 de novembro de... a data de falecimento, né? 10 de novembro de 1772. Foi um poeta português, frequentou a Universidade de Coimbra, mas não terminou os estudos. Exerceu o cargo de escrivão na Casa da Índia. A sua intenção pública e literária apresentou-se mais ou menos obscura. Pouco a pouco, antes de morrer, incompatibilizou-se com o Marquês de Pombal. Poesia aqui, ó. Olha só, agora, neste momento, onde você está? Como é que está o clima? Tá aconchegante, friozinho. Um pertinho do outro aí sentado, assistindo a aula. Então, ó, o louro chá no bule fumegando. O louro chá no bule fumegando, de mandarins, brâmines, cercado, brilhante, açúcar em torrões cortado, o leite na caneca branquejando, vermelhas brasas, o alvo, pão tostado. Ruiva manteiga em prato bem lavado, o gado feminino rebanhado e o pisco Ganimedes apalpando, a ponto a mesa está de enxaropar-nos. Só falta que tu queiras, meu sarmento, com teu discreto ditos alegrar-nos. Então, aqui um pouquinho para vocês, né, da poesia de Pedro Antônio Corrêa Garçom. E uma coisa interessante também, quando fala assim, o novo classicismo, o neoclassicismo, por quê? Né? É porque ele vai retomar, ele vai idolatrar a sua deusa, a sua mulher amada, né? E como acontecia lá no período do classicismo também, tá? Do período clássico, por isso tem essa questão do novo classicismo, que deixou de ser essa coisa exagerada para ser o quê? Mais idolatrada, né? Valorizando a mulher. Então, nós temos aqui uma curiosidade para vocês. A maioria dos poetas árcades portugueses utilizou o quê? Pseudônimos, como nós já colocamos aqui no início da aula, para assinar suas obras. Teotônio Gomes de Carvalho usava o pseudônimo de Tircimêntio. Manuel Nicolau Esteves Negrão era o Eumano Sincero. E Cruz e Silva tinham o apelido artístico de Eupino Nonacriense. Então, só para vocês lembrarem e aí deixarem bem marcado em relação ao arcadismo, que eles sempre utilizavam os pseudônimos, tá? E aí o pseudônimo você entende como um apelido, digamos assim, ah, meu nome é
Juarez, mas não gosta de ser chamado por Juarez. E aí você vai criando uma identidade e todos passam a te conhecer pelo que você, na verdade, gosta, né? Exatamente. Vamos até lembrar, né, Alessandra, para eles, a marca de uma lágrima que foi da Unidade 2. Né, tá bem fresquinho, lembram? Bem fresquinho que vocês, né, lá quando leram o livro, né, a marca de uma lágrima. A gente até conversou aqui. E não tinha uma pessoa que escrevia carta para outra? Vocês, né, lembram dos personagens? Revelando, né, os seus sentimentos. É, um gostar, uma gostava. A poesia. E aí? Só que assim, né? Ela não usava, vamos dizer, o falso pseudônimo. Mas só que assim, era uma outra pessoa. Falando do seu próprio sentimento, mas quem assinava era a amiga. Exatamente. E aí, quando nós produzimos o material, pessoal, para a gente trabalhar no Arcadismo, nós lembramos desse momento. Vai casar certinho com a história do nosso livro da Unidade 2. Porque se vocês fizeram a leitura e observaram, como a professora Márcia está colocando aqui, quem pensava, quem era apaixonado, quem gostava, mas quem era que escrevia? Né? Então, você vai lembrar e aí você vai conseguir fazer uma associação. Quando falamos em pseudônimo, que é uma marca, é algo bem marcante aí no arcadismo, você vai lembrar que existia um nome, mas era assinado por outro. Então, vai de encontro com a leitura que vocês fizeram. Vocês conseguem identificar e fazer uma ligação entre o arcadismo, entre pseudônimo e lá a marca de uma lágrima? Que teve toda aquela história também de sofrimento, lembram? Exato. De amor não correspondido ali naquele, exato, primeiro momento. Acontece toda uma situação, vê os personagens, tem aquele que sofre, o que morre, o que acontece, o que ama e que não é correspondido, que vai e deixa no hospital. Vocês lembram? Então, tudo isso aconteceu. E que não desiste, né? E lá e continua persistindo, né? Exatamente. Então, observem que a literatura, ela está ligada, diretamente ligada a praticamente tudo que nós fazemos. Exato. E toda vez que quando você for ler uma obra, né? Aí você sempre vai ter que fazer aquela leitura reflexiva, né? Opa, será que esse texto não está conversando, dialogando aí, o que você vai lembrar da intertextualidade? Isso. O que é a intertextualidade? Lembram aí, vocês em sala? É quando um texto conversa com outro texto. Lembram? Então, a literatura, ela vai estar sempre marcada. Quando nós trabalhamos o barroco, o que nós temos aí de característica do barroco? Porque vocês ainda verão romantismo, tanto em Portugal quanto no Brasil. Realismo. Isso, e aí nós vamos buscando a cada aula de literatura, desde a primeira. Então, nós temos as características do barroco, que trabalha muito bem a questão do exagero, da dúvida, né, a briga. Não, desde o tempo dado, o trovadorismo. Sim, né? Lá atrás, as cantigas, lembram? Que os homens, né, iam às batalhas e as mulheres ficavam sofrendo. Sempre, né, a mulher vai ter um significado aí. Mas aqui já foi ao contrário, já começa aquela mudança, que ele foi abandonado pela mulher. Lá, a mulher era abandonada pelo homem, mas não, porque ele tinha que ir a serviço. Aí ficava um bom tempo distante da sua amada. Aí começava aquelas cantigas, né? As cantigas de amigo, as cantigas de amor. Mas quem que escrevia naquele tempo? Um era o eu feminino, o outro era o eu masculino. Exatamente. Aquela mulher que o homem se apaixonava, mas só que não podia vivenciar esse amor. Não tornar realidade. Porque a mulher já era comprometida. Ou tinha aquela diferença, né, de classe social. Classe social, lembram? Um então, tinha mais, o outro não tinha. E aí, como que ia acontecer o encontro? Então, era aquele amor platônico, digamos assim. E aí, pessoal, o que é interessante colocar para vocês? Nós sabemos que existem alguns estudantes que não têm tanta afeição com a literatura, como nós já lemos, né? O que é literatura para você? Você gosta? E alguns, não gosto. Mas vejam bem, você consegue provar, através da leitura, professora, como que o homem, que a mulher abandonava o homem, o pastor, digamos assim. Aí você vai lá e lê no desabafo dele.
no sofrimento dele. Ele vai colocando ali tanta angústia. Lembra que nós acabamos de ler para vocês? Era um sofrimento, ele queria morrer. E aí ele, era uma coisa até exagerada, né? Muito. Eu não sei se vocês conseguem trazer o arcadismo para cá, para nossa atualidade. Será que ainda existem pessoas assim? Então a literatura ela faz você transportar-se. Você consegue ler, identifica ali as características. Quando nós falamos que o arcadismo trabalha não a questão da cidade, mas a questão do campo. Por quê? Ele vai brigar com a questão do barroco. Enquanto o barroco era muito exagerado, tinha uma dúvida entre o teocentrismo, que é Deus ao centro de tudo, e o antropocentrismo, já o homem, a razão, era uma luta, uma briga, vem o arcadismo para quê? Para suavizar. Tá? Então, como é que eu consigo identificar, professora? Através da leitura, você vai encontrar ali o pseudônimo, você vai encontrar as características, como que a mulher ela é idealizada, e aí você consegue já identificar, não, realmente, aqui eu tenho uma leitura barroca e aqui eu tenho uma leitura arcade. Lembrando também que lá no barroco era o uso, né, direto das figuras, né, ele fazia o uso dos recursos Sim. estilísticos, né, para mostrar essa questão do conflito, ó, fazia uso da hipérbole, porque era exagerada. Você pode observar essa hipérbole nas obras de arte, o exagero na pintura. Isso, vocês lembram? Dos templos, né, o que é uma hipérbole? Quando você fala, ah, estou morrendo de fome, acaba logo essa aula, professora. Né? Estou aqui morrendo. Será que você está morrendo de fome? Claro, está ali morrendo nas últimas? É um exagero, né, pessoal? Estou morrendo de sede, morrendo de fome, morrendo de calor. Então, é uma figura conhecida e utilizada por todos nós, mas que ela remete, assim, um exagero. Então, é encontrado no barroco. E já no arcadismo, já é deixada de lado. De lado. Tá certo? Não vai ter aquela oposição, né? Lá na imagem, né, das obras, você via essa questão do sempre do fundo, tinha a parte escura, aquele contraste, né? Do claro, do escuro, né? Aí da questão da fé, né, do profano, da questão do fé e pecado. Essas coisas religiosas sempre vai ter sempre dois para você analisar. Isso, né? E aí você duas não vai opções, esquecer. Ou seja, ideias opostas, né? Vinha também a questão do paradoxo, né? Que aí que vai marcar o conflito do homem barroco diferente do homem arcade. Então, literatura, pessoal, é uma delícia. Você vai encontrando conceitos, características e você não vai esquecer nunca mais. Sempre lembrando que não é decorar, mas é você vivenciar através da leitura, identificando ali cada detalhe que vai marcar as escolas. Ok? Exato. Então, vamos dar uma pincelada novamente para vocês, para você não esquecer das principais características. Então, de olho aqui na tela. Vamos lá? Então, ó, quais são as características do barroco? A gente já falou, a gente vai de novo, né, falar para vocês. A objetividade, ó, racionalismo, vai ser pela razão, não pela emoção, tá certo? A linguagem não vai ser rebuscada, vai ser uma linguagem simplificada, ou seja, simples mesmo. O bucolismo é que ele vai procurar a vida no campo, vai fugir da cidade, vai curtir a natureza, né? E pastoralismo. Simplicidade, exaltação da natureza, como ainda há pouco a gente falou. Crítica, né? A burguesia aos centros urbanos. E o uso de pseudônimos, ou seja, vai fazer a sua poesia, mas não vai colocar seu nome, vai usar um outro nome, né? Ou seja, do seu pastor. Opa, vou pra cidade, não é porque ele fez coisa ruim, não, gente. É porque ele queria ser sempre, vou me declarar aqui, mas eu vou usar um outro nome. Às vezes, poderia ser só apenas um código. Já era uma marca deles, né? Então, era a marca dos autores arcades, utilizar, trabalhar com os pseudônimos. Então, como ele sempre disse, vamos aproveitar o dia, vamos aproveitar o momento, vamos curtir. É o carpe diem. Beleza? Então, meus queridos, ficamos por aqui. Daqui a pouco a gente volta para o nosso momento de revisão. Até Tchau. Lá.